Centro Classico Sorta Pita llega Patio Margarita, proyecto de Fundación de Un Chance. Ajá. Ei, tá, botei, papá. Bom, bom. Hã? Ok. De consiste. Ah, bom. Vamos fazer com pimenta. Tá filmando hoje? Não, tudo vai. Comer com pimenta, que trabalho. Vai dinheiro. Opa. Vou dar comida também mesmo. Vou tirar uma coxana, vou tirar uma Interesante.